Olá pessoas, olá seguidores do canal Raciocínios Espíritas. Então estou aqui mais uma vez para dar continuidade ao estudo dirigido, né? O estudo dirigido do livro Opinião Espírita, né? Opinião Espírita, que é uma obra psicografada por Francisco Cândido Xavier, né? O nosso Chico Xavier, em parceria com o médium Valdo Vieira, né, que na época era parceiro dele em muitas psicografias, né, e livros também, inclusive, né. E é ditado pelos é um livro ditado pelos espíritos Emmanuel e André Luiz, né, ficando a cada um o cargo de um capítulo, né. Eu sempre repito isso tudo na frente de todos, no começo de todos os vídeos, porque pode ter alguém que está chegando agora, que não está vendo desde o início, desde a introdução do livro Opinião Espírita, que tem como característica estudar, né, a codificação. Quer dizer, o Emmanuel e o André Luiz dão as suas opiniões espíritas baseados no Espiritismo, ou seja, na codificação de Allan Kardec. Cada capítulo sempre se refere a uma parte, né, de algum livro, de alguma obra do Pentateuco da codificação de Allan Kardec. Ok? E hoje chegamos ao capítulo 11 do livro Opinião Espírita, que é um texto de André Luiz, né, como foi dito na introdução. É, os capítulos de número par é Emmanuel e de número ímpar é André Luiz. É só uma questão de organização, não tem nenhum misticismo nisso aí não. Ah, porque Emmanuel é par, ah, porque André Luiz é ímpar. Não tem nada, só uma questão de organização, viu gente? Pelo amor de Deus, né? Eu sempre repito isso para tirar esses cabalismos, vamos dizer assim, da mente. É. E hoje o capítulo 11, né, com o título Ante o Próximo, mais próximo, né? Aquele, quer dizer, vai ser aquele próximo que está mais próximo. E a parte da codificação que eles vão, que no caso André Luiz vai discorrer aqui agora, se refere a uma parte do Livro dos Espíritos, mais especificamente é uma questão do Livro dos Espíritos, que é a questão 918. Alguém aí sabe o que é a questão 918 do Livro dos Espíritos? Muito importante, viu? Não que as outras não sejam, todas são importantes, mas essa é peculiar, né? Por que peculiar? A questão 918 seria a pergunta, né? Uma pergunta que vai fazer que Kardec faça uma dissertação, uma pequena dissertação, né? Que depois será ampliada em O Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 17, o Sede Perfeitos. Então, qual é a questão 918? Né? É no capítulo Perfeição Moral, né? No capítulo 12, Perfeição Moral, do livro 3, né? O livro terceiro do Livro dos Espíritos, que são as Leis Morais. E aí no capítulo 12, Perfeição Moral, a questão 918 é. Eita, rapaz, perdi aqui. Ah, tá aqui. A questão 918 são os caracteres do homem de bem. Ó, então agora todo mundo aí que não lembrou, caiu a ficha, né? Os caracteres do homem de bem. E justamente na resposta, Kardec vai falar sobre o homem de bem, que é um texto, né, que é mais conhecido no Evangelho segundo o Espiritismo, porque no Evangelho segundo o Espiritismo ele é mais ampliado do que esse que aparece aqui no Livro dos Espíritos. Né? Porque o Kardec pergunta aos Espíritos: por que sinais se pode reconhecer num homem o progresso real que deve elevar seu espírito na hierarquia espiritual? Né? Aí os espíritos respondem: o espírito prova sua elevação quando todos os atos de sua vida corporal
são a prática da lei de Deus. E quando compreende por antecipação a vida espiritual. Ponto. Essa é a resposta dos espíritos. Aí Kardec vai fazer... Sempre tem aquela... Várias perguntas têm as explicações de Kardec, né? Posteriormente. Então Kardec vai escrever assim, depois dessa resposta. O verdadeiro homem de bem é aquele que pratica a lei de justiça, de amor, de caridade em sua maior pureza, se interroga sua consciência sobre os atos realizados, se pergunta se não violou essa lei, se não fez o mal, se fez todo o bem que podia, se ninguém tem nada a se lamentar dele, enfim, se faz a outrem tudo aquilo que queria que os outros lhe fizessem. Então esse é o texto sobre o homem de bem, né? Tem mais, ele é um pouco mais comprido, né? Eu não vou ler todo aqui. O que tem no Evangelho segundo o Espiritismo é mais comprido ainda, que ele é mais completo. Mas realmente o que Kardec quer dizer é que por que sinais se reconhece no homem o progresso real, né? Que ele perguntou, né? Que deve elevar o seu, se deve elevá-lo espiritualmente, na hierarquia espiritual. Então, assim, a resposta é basicamente ele se tornar um homem de bem, né? E aí ele dá os caracteres aqui do homem de bem, né? O que seria ser um homem de bem. E no Evangelho segundo o Espiritismo, ele, no capítulo Sede Perfeitos, amplia esse texto, né? Com os caracteres do verdadeiro homem de bem, porque para ser perfeito, como o vosso Pai é perfeito, né? Porque é o título Sede Perfeitos, como Jesus diz, como o vosso Pai é perfeito, então o caminho é se tornar um homem de bem, né? Então, assim, é um texto que está sempre sendo lido e relido, né? Entre os espíritas, né? Porque a nós, os espíritas realmente sérios, sinceros, né? O grande objetivo é realmente se tornar homens e mulheres de bens, né? Esse é o grande objetivo, pelo menos os espíritas compenetrados, espíritas sérios, realmente compromissados com a doutrina espírita e com seu crescimento espiritual, né? Então, baseado nessa questão 918, né, que fala sobre o homem de bem, o capítulo 11 de Opinião Espírita, ante o próximo mais próximo, vai discorrer assim, né? André Luiz vai nos discorrer assim: aconselha, mas esquece o sarcasmo. Olha que interessa, tem que fazer pra gente aconselhar quando necessário, né? Diz que conselho, gente, se fosse bom, não se dava, se vendia, né? E tem outra frase também que eu acho interessante: conselho e copo d'água, a gente só dá quando pedem, né? Então tem todas essas questões, porque muitas vezes tem pessoas que não querem ouvir conselhos, né? Tem pessoas que não gostam, que acham chato, acham que quando se vai dar um conselho, né, está invadindo a privacidade, está se metendo onde não é chamado. Então tem gente que é bem arisca, assim, com conselho, com aconselhamento. Tudo bem, cada um, né, todos nós temos os nossos momentos, mesmo porque o conselho tem que ser útil. Nem sempre, nem todo conselho, gente, é útil, né? Às vezes tem conselhos que são blá blá blás, né, e a pessoa que está aconselhando não percebe, ainda tem essa questão. Mas o bom aconselhamento, quando o conselho é bom e é bem transmitido, e aquele que ouve é receptivo a este conselho, é uma coisa boa e útil nesse caso, né? É uma coisa boa e útil porque ajuda, né? Nos ajuda a fazer escolhas melhores, a trilhar caminhos mais produtivos, né? Ajuda, né? Que não necessariamente resolve, mas ajuda invariavelmente, né? Ajuda um pouco ou muito, não importa. Alguma ajuda, quando é um bom conselho e a pessoa é um bom ouvinte, ajuda sim de alguma forma, né? Em alguma escala, vamos dizer assim. Então, vamos lá. Então, André Luiz fala pra gente:
aconselha, mas esquece o sarcasmo, né? Essa coisa de fazer pouco, né? Se a ironia carreia fugaz bom humor, gera duradouro ressentimento, né? Quer dizer, tem gente que aconselha, mas tirando, né, fazendo pouco da outra pessoa, diminuindo, quer dizer, aquele conselho, tá dizendo, eu estou dizendo para você o melhor, né? Você tem que fazer o que eu estou lhe aconselhando, porque se você fizer o que você está pensando, né, não vai prestar. Quer dizer, a gente se coloca naquela posição, né, de superioridade, né? Somos os donos da sabedoria e aí muitas vezes somos sarcásticos, né? Temos aquele bom humor que não é sadio, né? Aquele bom humor mesmo de fazer pouco da pessoa, né? Então, André Luiz, nesse primeiro parágrafo, já diz pra gente ter cuidado com isso, né? Não é o bom humor saudável, não, né? Que alegra, não é esse. É. Indaga, né? Quer dizer, indagar é perguntar, né? Indaga, mas controla a própria curiosidade. Há venenos que basta apenas o cheiro para empeçonhar o que os aspiram. Quer dizer, seja curioso, mas eduque a sua curiosidade para que ela seja útil, né? Porque a gente tem que ter sempre cuidado, né? Existem venenos, eu gostei desse exemplo, né? Há venenos que basta a gente cheirar que a gente morre, não precisa nem beber. Então, muitas vezes, a curiosidade, diz que a curiosidade matou o gato, né? Então, é isso, né? Então, muitas vezes a gente pode se dar muito mal por um excesso de curiosidade ou por uma curiosidade mal direcionada, né? A boa curiosidade, não. Então, tem que ter cuidado para a gente não fazer igual o gato que morreu por excesso de curiosidade. Trabalha, mas não se incomode à sombra do anonimato. As raízes que sustentam as grandes árvores são vivas e poderosas na obscuridade do chão. Quer dizer, não precisa ter plateia para que você cresça espiritualmente. Trabalhe, trabalhe com você mesmo, mas não se incomode de ninguém estar valorizando. A gente sempre tem a preocupação de ter alguém para valorizar nosso trabalho. Não é necessário. Essa valorização virá no tempo certo, como consequência, né? E aí ele dá exemplo: a raiz é o que mantém a árvore, né? E ela fica escondida, ela fica ali embaixo, né? E é uma parte assim das mais poderosas da árvore, né? Então a gente então não tem que se preocupar muito com o reconhecimento alheio, né? Importante, mais importante acima de tudo, quando a gente trabalha no bem, é o reconhecer, é a nossa consciência, né? Que é onde Deus está. Onde está a lei de Deus? Na nossa consciência. Prega, mas governa a própria língua. De certa forma, esse vídeo que eu estou fazendo, de certa forma, é uma pregação, né? Não uma pregação nos moldes, como a gente está acostumado, aquela coisa exaltada, teológica, não. Mas é tipo assim, estou transmitindo, né, conteúdos de uma doutrina, né? Então, quando ele está falando prega, é nesse sentido, né? Estou aqui transmitindo conteúdo de uma doutrina, no caso, a doutrina espírita, né? É um canal espírita aqui, o Raciocínio, os Espíritas, né? Que estou aqui transmitindo o livro Opinião Espírita, então estou transmitindo, né? Então é nesse sentido que André Luiz está usando a palavra prega, de pregação, né? Prega, mas governa a própria língua. Opa! As pedras não se levantam e nem se arremessam por si mesmas, né? Então cuidado se nessa pregação você está misturando o joio ao bom trigo, né? E aí tá realmente falando coisas boas e úteis ou nesse meio aí também tá lançando, né, agressões veladas, os sarcasmos do início do texto, né? Então cuidado, temos que ter cuidado com o que fala, né? Em todas as circunstâncias, mas principalmente quando a gente vai ao púlpito. Isso vale muito aí para o palestrante espírita, né? Para o orador espírita. Que eu digo assim, gente, o púlpito ali da palestra espírita no centro espírita é um lugar de muita responsabilidade, viu? É ali, a pessoa subir ali, né? Quando eu digo subir, né, que tem lugares que não sobe lugar nenhum, que é, né, centros espíritas pequenininhos, inclusive, que é uma sala. Mas eu estou usando até simbolicamente também, né? Mas estar à frente ali, falando em nome da doutrina, é um negócio de muita responsabilidade. E tem gente que não leva isso muito a sério, não, né?
Tem gente que aproveita ali para falar coisas que realmente, né, não condiz com a doutrina, coisas que algumas vezes ofendem, né, a quem está ouvindo, né? Então, assim, temos que ter cuidado, né? Temos que governar a nossa própria língua para realmente transmitir o que for bom, o que for útil, né? Não exigindo perfeição, né, de ninguém, porque isso aí não existe entre os seres humanos comuns, né? E o espiritismo, ele é feito, né, no movimento espírita, por seres humanos comuns, né? Mas vamos ter cuidado, né? Acho que a palavra é essa, né? Vamos ter cuidado, vamos ter carinho, vamos ter zelo pela palavra, pela oratória, quando estamos transmitindo os princípios espíritas. Pode-se até transmitir com bom humor, eu faço muitas vezes com bom humor, mas é com bom humor sadio, né? Aí vamos lá. Coopera, mas foge à crítica. Quem usa vergastas de lama acaba lambuzado por ela, né? Então vamos lá, as pessoas, a gente muitas vezes cooperamos, né? Temos boa vontade, mas mesmo assim ainda somos criticados, né? Por melhor que a gente faça, ainda tem a quem fale mal, né? Eu lembro até uma coisa que minha mãe, minhas tias falam muito. A gente faz festa, né? Todo mundo vem para a festa na nossa casa, come, bebe, enche a barriga, ainda sai reclamando, né? Então isso aí acontece em muitos outros aspectos, até no trabalho no bem, né? Até no trabalho no bem, seja onde quer que ele seja feito, na casa espírita, em qualquer outro lugar, né? Pessoas ainda criticam, né, quem está ali fazendo bem. Claro, a pessoa fazendo bem pode cometer erros por ser imperfeita, né? Mas aí, em vez de criticar, que tal ajudar, né? Que tal ajudar? Que tal aconselhar, né, de uma forma caridosa, de uma forma, né, camarada, né? Chega lá, ô, rapaz, olha, pode fazer, vamos experimentar. Você não quer experimentar fazer por aqui, não? Por onde você está fazendo não está muito legal, não. Observe, né? Aí é diferente, né? Está procurando ajudar, né? Chora, mas estuda a razão das próprias lágrimas, ou seja, saiba por que você está chorando, né? Há muito pranto formado por quistos de malquerença ao calor da discórdia, né? Eu lembro que André Luiz fala também em um dos seus livros da série André Luiz, né? Da série do nosso lar. Que não é ele que fala, é um benfeitor que fala a ele, que há prantos que aliviam, que lava a alma, há outros não, há outros que são de tempestades, né? Então depende, né? Há o choro de raiva, por exemplo, né? Que a pessoa chora de raiva, né? Então assim, chore sim, até de raiva, se você tiver como é para chorar de raiva é melhor do que matar alguém, por exemplo, né? Mas estuda a razão das suas lágrimas. Se a razão for ruim, for por amargura, o choro amargurado, gente, é um choro que eu sei, né? A última vez que eu lembro que eu tive um choro amargurado, é uma coisa que chega, parece que está subindo um ácido, né? Está saindo um ácido pelas lágrimas aqui, tudo mais. É o choro da amargura. Ele é muito, né? Ele é muito sofrido, né? É importante que desabafa, sim. É ótimo, é melhor do que segurar. Mas o bom assim, eu procurei compreender por que essa lágrima tão amargurada e venho procurando consertar isso dentro de mim para que a lágrima amargurada não aconteça de novo, né? Agora tem um choro, não tem um choro, aquele choro realmente do agradecimento, da emoção, aquele choro realmente que, né? Que é aquela coisa da emoção superior, né? Das lágrimas superiores, é o choro realmente, esse é diferente, né? Esse é como uma brisa, né? O choro realmente da gratidão, né? Quando a gente é grato por uma bênção recebida e a gente derrama aquelas lágrimas que lavam nossa face. Esse aí é saudável, né? Normal, é uma reação inclusive normal de qualquer pessoa realmente que tenha alguma sensibilidade, né? Ser enérgico, mas brando ao mesmo tempo. Veja, né, que Jesus era enérgico. Jesus não era assim manso no sentido de, ó, tudo tá certo, tudo tá bom. Não, Jesus era enérgico. Quando ele passava uma lição, era com energia. Inclusive, ele era bem enérgico com os fariseus, né, que deturpavam a lei de Deus, né, a favor das suas, né,
das suas posições políticos-sociais, né? Então Jesus, ele era pacífico, sim, era brando, mas era enérgico. Então é isso que ele está dizendo, ser enérgico, mas brando ao mesmo tempo, né? Que é o grande exemplo, Jesus. Tanto a seca quanto a enchente trazem prejuízo e destruição. Quer dizer, a seca mata a enchente também. A falta d'água traz sofrimento e morte, mas a inundação também, né? Então, bom aí o que é que André Luiz está nos sugerindo, o que sempre é sugerido, né, pelos bons espíritos: equilíbrio, sensatez, lucidez, né? Sofre, mas espere e confia. As provações, à maneira das nuvens, são nômades no caminho. Quer dizer, sofrer no nosso mundo, na nossa condição, é natural. Em algum momento na vida a gente sofre por alguma coisa, né? Por exemplo, essas lágrimas amarguradas que eu tive foi por um sofrimento, né? É normal sofrer. Mas o importante é que a gente mantenha a fé, né? Sofre, mas espere e confia. Ou seja, tenha fé verdadeira, a fé aqui de dentro, né? Porque as provações, elas passam, né? Quando terminam a necessidade da gente passar por aquela provação, as provações passam naturalmente, né? Então espere e confia, mas assim, de uma forma, claro, dinâmica, de uma forma, não é parado, não. Parado esperando o tempo passar. Trabalha também, né? Ser produtivo na medida das suas condições, na medida das condições de cada um, claro, né? E entendendo que as provações, né, a maneira de nuvens, são nômades, quer dizer, elas não estão ali para sempre. Elas passam, né? Igual a tempestade, por pior que seja, por mais destruição que cause, em algum momento ela passa, né? Busca orientação, mas poupa o benfeitor espiritual. O amigo encarnado ou desencarnado não é ponto de cochichar a ponto a cochichar-te o dever diuturno nas representações que te cabem no teatro da vida. Ou seja, não use o seu benfeitor, seja ele encarnado ou desencarnado, como bengala, né? Busca o aconselhamento, sim, né? Mas não vá querer que seu benfeitor espiritual vá dizer tudo o que você deve fazer, né? Acho que cada um tem que crescer e saber andar por si só, saber das suas responsabilidades, né? Buscar a inspiração, buscar o apoio espiritual, sim, sempre, porque necessitamos, mas fazermos por nós mesmos também, né? Não usar também o benfeitor de bengala. Tem outro livro que eu li, do espírito Joseph Gleber, né? Que ele fala, não, ele usa exatamente essa expressão: não faça o seu mentor espiritual de bengala, né? Tenha ele como um apoio, como um orientador, como um amigo, mas não como bengala para você se apoiar. Saiba se apoiar e andar com as próprias pernas, né? Ajuda, mas indistintamente. Os seguidores do excelso mestre são todos irmãos na consanguinidade sublime do amor. Quer dizer, então ajude indistintamente. Não escolha assim como ajudar, quem ajudar. Claro, tenha critério com tudo que a gente faz na nossa vida, nós temos que ter critério, né? A gente não vai se atirar de cabeça em um rio se a gente não sabe se ali é raso ou fundo. Óbvio, não é para a gente discernir o julgamento, não. Mas como somos todos irmãos, né? Na medida da necessidade de cada um, né? Nós devemos ajudar se tiver ao nosso alcance, né? Óbvio que a ajuda que a gente dá, por exemplo, a um mendigo é diferente da ajuda que a gente dá a um vizinho, né? Mas devemos ajudar, se pudermos, se a gente tiver possibilidade de ajudar um ao outro, nós devemos, dentro das nossas possibilidades, né? Então o sentimento de ajuda, ele tem que ser indistinto, mas a forma não, né? São de formas diferentes, cada necessidade é uma, né? Mas é isso. Mas assim, a intenção de que todos, tanto o mendigo que eu usei no exemplo, quanto o vizinho, são todos irmãos perante o universo, perante Deus, né? Já que somos todos criação do mesmo Criador, do mesmo Pai, né? De filhos de Deus. O Pai, como nos fala Jesus.
ante o próximo mais próximo, quem é o próximo mais próximo, gente? É aquele que está sempre, né, no nosso convívio, familiares, colegas de trabalho, amigos, vizinhos, né? O próximo mais próximo, né? Ante o próximo mais próximo, sintamo-nos sobre as bênçãos do Criador, na certeza de que todas as criaturas existem e crescem interligadas no abraço universal da fraternidade. Né? Olha que interessante, né? Sintamos na bênção do Criador, quer dizer, amar o próximo como a si mesmo, amar a Deus sobre todas as coisas, né? Todos nós estamos interligados, né, nesse grande abraço universal da fraternidade, né? A gente, todos nós tendemos a esse fim comum, né, que é o crescimento espiritual, que é a elevação como espírito, rumo à perfeição, né? Rumo, né? E para isso devemos, né, como diz na questão 918, né, nos tornarmos um homem de bem, né? Mulheres de bem, homens de bem, mulheres de bem. No serviço desinteressado e espontâneo, movamos a trolha da fé viva e operante, elevando o prumo do discernimento e assentando o nível do bom ânimo para construir as obras do bem. Né? Então, assim, é um serviço desinteressado e espontâneo, aquele que a gente faz porque a gente sabe que é necessário fazer, sabe que é bom para a gente, bom para o próximo, né? Então a gente usa nesse serviço a fé viva, a fé operante, não é aquela fé dogmática, aquela fé teológica, não, né? É a fé operante, a fé prática. A gente não tem fé, então nós pomos ela em prática partindo para o serviço desinteressado. Quando eu falo serviço desinteressado, gente, é desinteressado no sentido material, no sentido de ganhos materiais, né? Claro que a gente tem um interesse, o nosso interesse é nosso crescimento espiritual. Óbvio, né? Mas é desinteresse do mundo material, vamos dizer assim, né? Que é um benefício realmente, mais um benefício, o serviço desinteressado no bem é um serviço que realmente nos completa interiormente, né? Completa. Realmente quem mergulha nesse serviço de verdade sente esse benefício de completar, né? Por isso que diz, né? Os Espíritos sempre nos falam, Joana de Ângeles, né? Né, nos dá a receita para preencher o vazio interior, é o serviço no bem, né? Então acho que é. E o bem, ele tem variadas nuances, há várias formas de fazer o bem. Então cada um faz o bem de acordo com suas possibilidades, daquilo que está a seu alcance, né? Temos as mais variadas formas, né? O bem pode ser feito até a partir do nosso próprio lar, inclusive. Né? Para a frente e para o alto. É por isso que o presidente do Centro Espírita lá, o Centelha Divina, né? Seu Gilvaldo, ele sempre fala para a frente e para o alto, essa ascensão, né? Ele deve ter lido aqui, né? Quando ele fala as preleções dele, ou até mesmo durante a prece, ele fala: vamos crescer enquanto espíritos, para a frente e para o alto. Rompendo as ondas adversas no roldão dos vendavais, que nossa agulha de marear tenha sempre por mira o porto da caridade. Quer dizer, a caridade, né, que a gente está ali no nosso, né? O porto, aquele lugar que a gente aporta, seja a caridade. Isso é o objetivo maior do espírito, é a caridade, porque só através da caridade que a gente evolui, né? Fora da caridade não há salvação, né? A gente substitui essa palavra salvação por evolução, né? Porque salvação era uma palavra que era usada na época de Jesus e tudo mais, mas assim, é a evolução, é o crescimento espiritual, né? Nos salvarmos, né? Partamos da semente à seara, através das folhas da esperança e das flores do trabalho, para atingir os frutos opimos da evolução que o Senhor espera de nós, né? Então, saiamos da semente, vamos deixar essa semente brotar e partir para a seara, para o trabalho, para o serviço útil, para a fé operante. Esse é o André Luiz. Demandemos a vanguarda com os lábios borbulhantes de compreensão e alegria, entoando o hino triunfal da bondade constante,
trazendo à memória a palavra de Jesus nas páginas do Evangelho, né? Então, as páginas seriam essa: vinde a mim, benditos de meu Pai, porque tive fome e me destes de comer, tive sede e me saciastes, estive nu e me vestiste, estive enfermo e prisioneiro e me visitastes. Então, acho que isso aí fala por si só, né? Eu não sei nem assim comentar o que seria a mais do que isso, né? Como André Luiz fala, que a gente realmente parta, né, contagiados por esse princípio, vamos dizer assim, né? E aí ele continua: somente assim atenderamos ao divino chamado, comparecendo diante do Cristo para repetir como servos fiéis: Senhor, eis-me aqui, faça-se em nós segundo a tua vontade. Ponto. E assim, com esse recado, André Luiz termina o texto, termina a sua opinião espírita, né, para todos nós, né? Espero que essa opinião seja um pouco a nossa opinião também, né, em termos de espiritualidade, né? Leiam também, né? Como eu digo, a coisa que eu volto e meia eu digo, não fiquem só com as minhas palavras, com as minhas colocações aqui. Acessem o livro Opinião Espírita e leiam também, façam as vossas reflexões, leiam a codificação, o trecho que se refere a cada capítulo, né? Quem não tiver o livro físico, tem PDF na internet, mas é importante que cada um também leia e faça suas próprias reflexões, né? E agradeço a todos, né, que chegaram, tiveram a paciência de chegar até aqui ao final, né, desse estudo dirigido, dessas reflexões, né? Quem gosta aí do canal Raciocínios Espíritas, né, dá uma curtida aí no vídeo. Quem gostou do vídeo, dá uma curtida. Quem está chegando agora, se inscreva, que é um canal que tem sempre ótimos conteúdos espíritas. E compartilhe, né, se achou esse vídeo bom, compartilhe, né, e outros vídeos aqui do canal, compartilhem também, né, com as pessoas, dividam, né, dividam isso aí, né, e curtam as mídias também do canal Raciocínios Espíritas, né, tem um perfil no Instagram, tem um perfil no Facebook, tem um perfil também no Twitter, né, Raciocínios Espíritas. Então, vou encerrando aqui o capítulo 11, né, do livro Opinião Espírita. A todos, um grande abraço e fiquem com Deus.